like a Hellcat. Pois é, pessoal, vamos para o segundo dia de jogos aqui na Copa dos Campeões Internacionais. O grande barato deste torneio é que os torcedores de outros países com menos tradição no futebol têm a oportunidade de ver os timaços e as estrelas do futebol internacional. E a festa da torcida tem sido grande, provando como o futebol é cada vez mais o esporte número um do mundo. Sem dúvida, é uma grande oportunidade para os clubes globalizarem ainda mais as suas torcidas. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. Chegamos à segunda partida da competição. Ô Mauro, este pode ser um momento decisivo do torneio, não é não? Milton, é a partir da segunda rodada, segundo jogo, que a gente começa a ter mais ou menos uma ideia de até onde vai a equipe, se é que ela vai para algum lugar. Subiu e meteu a cabeça na bola. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Pelo menos para apagar da fita. Belo. Recebeu o passe. Marcos Rocha. Gonzalez. Avançou em direção à área. Vai meter pro gol. Chegou pra longe e tirou o perigo dali. Saiu pela lateral. Diego Pituca. Dudu mostra que não é só atacante, veio ajudar aqui atrás na defesa. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente. Gonzalez! E ele perde o gol depois de roubar a bola do adversário. Agora é a vez de Eduardo Sacha. A metida de bola. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Olha o lançamento. Lucas Lima está livre na ponta. Cruzamento para a segunda trave. Sem deixar cair. Defesa fantástica. Ele mandou bem para o gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Foi um pouquinho afobado, né, Milton? Talvez não fosse o caso de tentar o gol dali. Vem o passe. E a bola chegou nele. Passe pra frente. Olhou e cortou essa bola. Werner! Werner! Gol! A partida está desempatada! Santos abre o placar! Deram um presente para ele, só tinha que agradecer. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol.
o time inaugura o marcador. Aí ele... Felipe Jonathan. Jogou na frente para ver o que dá. Tentou o passe. Uma boa chance por ali. Partiram da defesa para o ataque. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. O time foi melhor, jogou melhor. É mais time. A questão só agora é tentar manter o clube. Mandou. Tá 1-0 até aqui. O segundo tempo promete. A bola rola de novo. O Santos vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Carrinho limpo na bola. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Cueva. Cueva. Tentou a metida de bola. Abriu o jogo na frente. Jogou lá para dentro. Cueva. Chegou para afastar o perigo. Mandou ela para frente. Eduardo Sacha procurou alguém ali na frente. E ele fez mais um desarme. Werner Gonzalez. O juiz acaba tendo uma falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Será que vai sair uma boa jogada daí? A chance é boa para aumentar o placar. De primeira. A bola entraria, mas o goleiro evitou. Esse sistema defensivo é muito bom. Uma autêntica muralha. Mesmo que o adversário tente driblar, tente passar, tem sempre alguém bem posicionado para interceptar essa jogada. Imagina só se ele fura essa bola. Henrique... Aposentou do... Lá vem ele pela direita. A batida! Cueva. Mandou por cima. A bola passou. Chutou. Acertou na trave. Agora ele procura o espaço. Depois cruza. Lançamento por entre a defesa. Eduardo Sacha cruza. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí como se já tivesse acabado o jogo. Agora é a vez de Eduardo Sacha. A bola desviou no zagueiro e foi para escanteio. Chegou a hora da substituição. Conseguiu tirar a bola dali. Gonzalez. Sanchez. Entrou, é gol! Incrível. Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Olha, é de aplaudir em pé um golaço desses. Olha só a curva que a bola fez. Olha, o chute foi lindo, o gol foi lindo. Tudo foi lindo, Milton. Que coisa linda. Como bate bem na bola esse cara. Estamos agora com 2-0 no placar. Por que esse passe comprido que ele fez, hein? William. Gonzalez. O time conseguiu o contra-ataque. Abriu ali pela direita. Johan. Borja. Melo. Meteu ali pela direita.
dessa vez a defesa levou a melhor. Luan Garcia. Estava bem colocado, cortou a bola. Cueva. Bola enfiada pelo meio da defesa. Jogou lá na área. Tirou dali e acabou com a pressão. A defesa conseguiu afastar. Opa, é falta dele. Se fosse um pouquinho mais perto, dava para bater direto. Acho que é o caso de tentar buscar alguém lá dentro da área. Mandou no travessão. Bateu para frente. Está encerrada a partida. O time demonstrou mais vontade o tempo todo e o resultado foi esse. Mais uma vitória. Algum comentário sobre a partida de hoje? O Santos entrou em campo para vencer desde o início do jogo. O clássico é assim, acaba igualando os desiguais. E foi o que aconteceu nesta grande vitória da equipe.
Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui ao nosso último dia de cobertura da Copa dos Campeões Internacionais. Este evento que coloca frente a frente grandes times do futebol mundial. A gente teve durante todo o torneio grandes jogos e isso aumentou ainda mais o interesse do público que lotou os estádios sempre para ver de perto os seus ídolos. Tomara que esta última partida mantenha o nível dos outros jogos e a gente possa ver um belo espetáculo. Olha a arquibancada do Maracanã em festa! Como sempre, um lindo espetáculo! Está na hora de conhecer o vencedor do torneio internacional de clubes. É um belo campeonato para abrir a temporada, Milton. Descontando aí a falta de entrosamento, de ritmo das equipes e dos atletas, claro, a gente pode dizer que vimos bons jogos até aqui. Acabou sendo um excelente aquecimento para um ano que promete ser muito competitivo e desgastante. E espero que o jogo de hoje mostre um pouco mais da evolução do futebol dessas duas equipes depois de duas rodadas. Dado o apito inicial, o jogo começa. Eduardo Sacha. Ele vai bater o lateral. Ih, que lugar de perder a bola! Uma boa chance por ali. Buscou o companheiro pelo alto. Cruzou. Meteu a cabeça na bola. A batida! Um golaço, sem chances de defesa. Que golaço, o cara sabia tudo o que estava acontecendo. Estava a goleira, estava a trave, estava a bola, a namorada. Foi um golaço. Eles conseguiram. Robin. Vem o passe. E ele recebe em boa posição na ponta. Chegou bem, recuperou a bola. Partiram da defesa para o ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Hernandes tentou a metida de bola. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Robin! Era boa, hein? Ele chamou o adversário para avançar, conseguiu passar e só não fez o gol por muito pouco. Alisson. Cueva fez o lançamento para frente. Robin. Abriu ali pela direita. Levantou bem no meio da área. Alisson. Cueva lançou para o companheiro. Ganhou! Gol! E agora o jogo deve ganhar outra cara. Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Bom jogador é esse. Está marcado, está cercado, consegue achar uma brecha para fazer isso.
gol de empate, eles voltaram para o jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Mandou a bola para frente. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Werner. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Acabou com a festa do ataque. A metida de bola. Alisson. Robin. Werner. Estamos passando pela marca dos 30 minutos. Tentou o passe. O time conseguiu o contra-ataque. Jogou a bola lá pra frente. Abriu o jogo na frente. Agora é com o Robin. Sanchez. Cueva. Bola enfiada entre a marcação. A bola acaba batendo na zaga e vai para escanteio. E a bola chegou nele. Procurou alguém ali na frente. Olha que cruzamento está sendo feito. Passe para frente. Recebeu o passe. A posição é muito boa. Vai sair o chute. Everson defende sem problemas. Werner abriu o jogo pela esquerda. Lançamento por entre a defesa. Belo drible, enganou a marcação. Cruzou a... Lá vai ele, de cabeça! Gol! O time estava mesmo precisando desse gol. O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Um cruzamento que foi uma assistência para o gol. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Eles estão ganhando por um gol. Só faltava os caras virarem o jogo e deixar essa vitória escapar, né? Eu preciso segurar o jogo. Está encerrado o tempo do jogo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala. Para ver um belo jogo como esse. 2-1 no primeiro tempo, o jogo está aberto. Vamos para os 45 minutos finais. Chutão para frente. Werner tentou a metida de bola. Joga a bola para dentro da área. Chegou para isolar a bola que estava passeando ali pela defesa. Robin. Hummels. Gustavo Henrique. Alisson. Tentou o passe. Mandou ali na marca do pênalti. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora. Não sei se era o caso, não. Hummels. Robin.
E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Metida de bola ali para o companheiro. Hummels. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Agora é com o Eduardo Sacha. A posição é boa. A posição é boa. Mandou a bola para o ataque. Bola enfiada entre a marcação. Subiu a bandeira. Impedimento assinalado. Chegou a hora da substituição. Desarmou o adversário e saiu com ela. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, a visão de jogo também. Só faltou acertar o passe. Recebe Robin. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Vem a batida! Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. O Atlético Nacional colocou o sangue novo em campo. Ele arriscou. Subiu demais. O time precisa atacar mais, finalizar mais. Está atrás também na estatística de conclusão a gol. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Estava bem ali, tomou a bola. Meteu um bico nela, lá para frente. Mandou lá pro ataque. E ele consegue o desarme. Procurou alguém ali na frente. Recebeu a batida. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. E o treinador manda dois novos jogadores a campo. Vamos aguardar para ver, Milton, o que pretende o treinador com tanta mudança. Jogou na frente para ver o que dá. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Bola enfiada pelo meio da defesa. Atlético Nacional vai tentar se proteger um pouquinho mais dos lançamentos para a área, compactando mais o sistema defensivo. Pelo jeito, a retranca vai pegar. É, uma coisa é você compactar o time, marcar direitinho, outra coisa é recuar muito o time, abdicar do contragolpe. Isso que não pode acontecer em qualquer tempo do jogo. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Lá vem o contra-ataque. Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. Chutou! Pegou na trave! Defendeu! O goleiro conseguiu se recuperar bem para largar a bola. Ele mandou a bola para frente. Perdeu o equilíbrio e a jogada. E Yuri Alberto. Estamos por conta do juiz. O
O time só precisa... A batida! Bom chute, faltou um pouco de sorte. Campeão da Copa dos Campeões Internacionais. Acompanhe conosco as belas imagens do encerramento desta competição, que reuniu alguns dos maiores jogadores do mundo. E agora vamos à cerimônia de premiação. Foi uma grande competição, que teve lindos lances, belos gols, muita disputa e um campeão inquestionável, que leva o merecido troféu para casa.